Caramba, a câmera, eu tô aqui dentro. Vai, agora, agora. Pera aí, caralho! Puta que pariu, filho da puta! Vai pela barriga. Tem pampo aí, cara. Pera aí, pô, já são três, ó. Ai, cadê a foto? Cadê a foto? Aqui, ó, tá filmando. Joga na cara da sociedade. Olha lá. Cadê? Boa, Lu. Pampo aí. Tira o bicho. Queca de bagre, hein? É. Bora, peste. Bagre é maior. Bagre é maior, hein? Bagre mesmo, tá cabeçado de bagre? Não acredito, cara. Cabeçada de bagre. Cabeçada igual baiacu. Ah, mas é pequeno. Baiacu é gostoso. É a pururuca. Vai levar meu sabequi. Vamos pro sabequi. Aí, vamos pro sabequi. Ai, porra. Chega, né? Hã? É. É tranquilo. Ah,
Pump no Sabequi aí, ó. Pra quem não. Aí, porra. Galinho, primo do Pump, parente do Faqueco, sei lá. Que isso? Não tá bem?